Portal Casas para Morar, Imóveis para Investir. Hoje, nesse dia lindo de dezembro, aqui diretamente do Parque Moinhos de Vento. Sim, porque hoje eu trouxe a vocês um apartamento realmente na frente do Parque Moinhos de Vento, que é um parque conhecido por todos nós que moramos aqui em Porto Alegre, onde você pode fazer mil coisas, lazer, esportes, enfim. É uma maravilha e um privilégio de quem pode morar em frente ao Parque Moinhos de Vento. Vamos conhecer então hoje este apartamento num prédio clássico e tradicional de Porto Alegre, onde todos gostariam de poder morar aqui. Um apartamento de 3 dormitórios, 2 suítes, 2 vagas de garagem, 330 de área privativa e gabinete, estar íntimo, peças amplas, um apartamento que foi completamente reformado. Basta você trazer a sua mala e vir morar aqui e poder ter o privilégio de desfrutar este parque maravilhoso em frente à sua casa. Vamos conhecer então este apartamento? Então, pessoal, hoje nós vamos mostrar este apartamento maravilhoso, localizado aqui na frente do Parque Moinhos de Vento. Este aqui é o hall de entrada do apartamento. A proprietária que mora neste imóvel, ela é carioca. Então, ela fez todo esse revestimento aqui como se fosse o calçadão de Copacabana. Olhem que maravilha e que bonito que ficou. Aqui também existe elevador por código. Você só pode entrar no apartamento se nós liberarmos a sua entrada. Então, é completamente seguro, além de o prédio oferecer portaria 24 horas. Então, vamos entrar. Observem outra coisa. O piso todo de mármore que foi todo restaurado. Aqui, pessoal, nós estamos falando de um apartamento por andar, né? Onde vocês vão poder ter o privilégio de conhecer este apartamento que foi completamente reformado. Hidráulica, elétrica, aberturas e também restaurado e mantidos alguns detalhes do imóvel para poder dar aquela identificação de ano e tudo mais. Um imóvel extremamente clássico em Porto Alegre. Vamos lá, vamos conhecer. Vocês podem olhar aqui, ó, este belo espaço social. Aqui nós temos um espaço para 3 ambientes, onde vocês podem desfrutar dessas janelas maravilhosas que circulam toda essa área social e que aqui nós estamos de frente para o parcão. Olhem que maravilha! E hoje estamos filmando nesse dia lindo de sol do mês de dezembro, onde aqui nós temos o sol que entra por todo o ambiente social, uma orientação leste, uma orientação de sol privilegiada que este apartamento possui. Olhem que delícia esta vista aqui toda para o parcão. Então, como vocês podem ver, a proprietária ela tem uma decoração impecável, o apartamento está completamente pronto. Basta você trazer a sua mala e vir morar aqui. Realmente é pronto. Todos os móveis fixos, splits, fica tudo, certo? Aqui, então, nós temos essa sala de jantar, né? E que aqui existe essa integração para uma parte íntima da família, onde as coisas acontecem mais por aqui. Onde existe essa cozinha americana, que ela fez aqui de passagem, com essa divisória aqui, que quando você não quer, você fecha e fica completamente neutra a cozinha. Aqui tudo acontece. Como vocês veem, existem persianas, splits, todo este aconchego gostoso aqui, onde aqui é feito as refeições da família, com essa cozinha integrada, onde aqui o chefe pode cozinhar. Agora nós vamos fazer de novo a volta, porque eu quero mostrar para vocês o lavabo. E este apartamento, além de 3 dormitórios, ele possui um gabinete, que também é maravilhoso. O que que estes apartamentos mais antigos eles oferecem? Peças extremamente amplas, como é essa parte social. Olhem só o que é este living social, gente. Olhem só. Aqui 3 ambientes mais esta parte íntima da família. E outra observação que eu não mostrei para vocês. Aqui existe essa possibilidade também de fechar a parte íntima e deixar essa parte social.
Aqui, então, é o hall de entrada do apartamento. Depois de nós passarmos daquele primeiro hall, onde existe toda aquela decoração do calçadão de Copacabana, aqui nós temos este hall maravilhoso, todo em mármore, onde aqui é o gabinete, que seria também uma possibilidade de um quarto dormitório, caso você queira. Olha que gostoso este gabinete. Aqui os móveis fixos ficam todos, certo? Também maravilhoso, com uma excelente orientação solar, entrando o sol da manhã e com essa vista também espetacular para o parcão. E vamos agora à parte íntima do apartamento, que também tem esta divisão que você pode fazer, deixar essa divisão completamente distinta da parte social. Aqui anteriormente era um super banheiro, como todos os banheiros de imóveis mais antigos. E ela fez uma divisão, a arquiteta fez uma divisão. Ficamos então com dois banheiros. Este que vai atender o outro dormitório e aqui ficamos com uma suíte. Venham conhecer. Olha que maravilha, um banheiro com luz do sol. Isso é realmente um privilégio. E aqui, gente, este super dormitório que hoje a gente não encontra mais em lugar nenhum. Um dormitório muito amplo, com armários já embutidos que também ficam e tudo mais. E aqui, ó, nós temos toda esta privacidade, porque este recuo, este terreno que nós temos aqui na frente, pertence ao próprio prédio. Então você tem uma privacidade total e absoluta com este recuo bem grande. Este outro dormitório, que vai poder usar este banheiro aqui, que é do segundo filho do proprietário, dispõe dessa sacada super gostosa que o apartamento possui, inclusive uma sacada que dá para ser colocada uma rede, como foi colocada aqui, e que também a gente tem essa vista que é do próprio prédio, né? Que, de novo, eu falo para vocês que fica este recuo bem expressivo aqui e que te dá uma total privacidade. Vocês podem observar aqui, ó, que todas as aberturas, tudo foi novo, tudo é atualizado. Então, como eu disse no início, basta você pegar a sua mala e vir morar aqui, não tem absolutamente nada para fazer. Além de a proprietária ser uma excelente dona de casa, que o apartamento está completamente impecável. Vamos então ao terceiro dormitório, que seria a suíte do casal. Aqui, gente, vocês também podem ver este corredor de circulação da parte íntima. Aqui ela fez o uso de uma rouparia, tá? Fez um aproveitamento de espaço. E aqui nós temos uma louçaria, que também é muito útil para nós, donas de casa, certo? Então aqui entramos na suíte master, que também foi toda reformada, foi ampliado o banheiro e tudo mais. Aqui ela fez um closet muito bem bolado. Inclusive na parte superior do closet existe um espaço todo especial para guardar malas e tudo mais. E aqui esse super banheiro com duas cubas, né? Essa privacidade aqui que foi feita também, banheira, box e completamente com essa luz aqui do dia que é maravilhosa, essa luz direta e tudo mais. E aqui a suíte master, olha o que é o tamanho deste quarto. Aqui com armários todos já embutidos, que ficam todos, e que inclusive você pode até aumentar, fazer mais armários aqui, enfim, de acordo com o seu gosto. Mas que tem também essa gostosa sacada aqui, que também tem essa vista para esse espaço que é do próprio prédio. Aqui você pode colocar uma mesinha, tomar o seu café da manhã e usufruir esse gostoso espaço aqui que pertence à suíte do casal. Então vocês viram que são dois dormitórios que possuem sacada, o do rapaz e mais a suíte master. Vamos então agora conhecer a parte de cozinha, de dependência de empregado. Conforme eu coloquei para vocês, este apartamento, ele faz toda a circulação, ele é circular. E aqui na parte íntima, gente, que nós vamos entrar por aqui, nós temos essa comunicação de porta,
que se você, por exemplo, chegar e não quiser passar pela parte social, que existe visitas e tudo mais, você pode entrar pela porta da dependência e entrar diretamente por essa porta para a parte íntima. Então aqui, como eu disse para vocês, existe duas entradas, a social e agora aqui a entrada de serviço. Então aqui nós temos essa ampla cozinha, que é uma cozinha americana, que eu comentei com vocês. Olha que gostoso vocês terem essa visão aqui para a parte íntima da casa e depois para a parte social, com aquele quadro maravilhoso que é as copas das árvores do parcão, com aquelas janelas, aquela claridade, isso tudo é um verdadeiro privilégio. E aqui essa cozinha que fica toda montada, ela foi toda reformada. E aqui lavanderia, dependência completa de empregada, banheiro, tudo pronto, tudo muito organizado, tudo muito planejado. Então, este é o apartamento que fica em frente ao parcão, de 3 dormitórios, gabinete, 2 vagas de garagem, com a possibilidade de se colocar mais um terceiro carro, portaria 24 horas e o parcão em frente à sua casa, com uma orientação solar muito privilegiada e também um imóvel que foi completamente reformado. E que, apesar de ser um imóvel, um prédio mais clássico, ele possui já todas essas adequações que são mais modernas hoje nos apartamentos, como por exemplo, esta cozinha americana aqui. Então, como eu falei para vocês, vocês observem que este apartamento ele é circular. Olhem aqui, nós saímos então da cozinha e estamos novamente aqui neste maravilhoso living de 3 ambientes, né? E com essa vista especial aqui do parcão. Então, pessoal, gostaram deste imóvel que eu apresentei a vocês aqui em frente ao parcão, de 330 de área privativa, 3 dormitórios, mais gabinete, completamente reformado, tanto hidráulica quanto elétrica, tudo, aberturas, tudo. O imóvel está completamente para você vir morar. Basta você pegar a sua mala e se mudar para cá. E ter o privilégio de morar em frente ao Parque Moinhos de Vento. E qualquer coisa, ligue para 8141-2020, que eu vou estar à disposição para mostrar para vocês este imóvel maravilhoso. E se não for este imóvel que você procura, ou se você morar no interior e quiser procurar um imóvel aqui em Porto Alegre, basta você também me ligar para 8141-2020, que eu estarei à disposição para ajudá-los a encontrar o imóvel que vocês procuram. Até domingo que vem, com Casas para Morar e Imóveis para Investir.